Salve, galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Shadows Over Silesia. A gente tinha parado exatamente aqui, hein? Nesse lugar aqui, stealth aqui. Vamos continuar aqui onde a gente parou. Já mete aquele likezão e se inscreve no canal aí. Que vai ter mais uma missão de stealth aqui pra gente fazer nesse jogo aqui. Ai, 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 ai. Vambora, galera. Sai, gato, filha da puta. Aí. Simbora. Ó a musiquinha. Ah, tem ovos aqui. Vou pegar. Um. Dois, três ovos. Vou poder pegar. Aí. Peguei. Hey, Tobias. Don't you have a hunch that the town is full of monks? It's those Franciscans. They fled from the Hussites in the south. There's more of them than rats here. I hope the rat catcher isn't on their heels. Que isso? Oh, I don't know about that. Helping thy neighbor, that's fine. But couldn't we be helping them somewhere else? Hardly. The Hussite armies are all around us, burning whatever crosses their path. I got the wind that the Duke paid their ransom. Tem alguma coisa pra cá? Monks, but villagers too are gathering behind our walls, so that they wouldn't have to trudge all the way to Wroclaw. Well, yeah, but what are we supposed to do if I'm here? So many hungry mouths. It's going to cause nothing but problems, you'll see. They don't have a clue about life in town. In the end, we'll get extra shifts just to keep them in check. Oh well, that's that. Não tem nada aqui? Será que não tem nada? Opa! Ih, tem como pegar uma roupa aqui, galera. Franciscan Cal. Ih, mano, vou me disfarçar, galera. Ih, eu sou... Pode ser mais inconspicuous this way. Ih, o cara me viu, mano. Mas eu não tô disfarçado, porra. O cara me viu. Mesmo eu disfarçado, como assim, jogo? Vamos lá de novo. Então, aparentemente, a gente tem que se disfarçar pela cidade aqui. Vambora. Já entendi, vambora, galera. Por que, que o cara me viu ali naquela hora? Não faz sentido. Those Franciscans. They fled from the Hussites in the south. There's more of them than rats. Vambora, vamos pegar a roupa aqui. Momento depois. Bom, pegamos a roupa. Ah, beleza. A gente tá disfarçado, mas a gente tem que ficar longe dos guardas mesmo assim, galera. Pelo que o personagem falou aqui. Tá, eu tô sneakando agora. Quer dizer, eu não preciso mais andar em sneak por aí. Escondido. O que, que tem pra cá? Nada, tá fechado. Vamos lá. Então, aparentemente, eu tô com a roupa, eu tô disfarçado, ninguém vai me notar. Só os guardas que podem criar problema comigo. É, as pessoas não me veem, não. Olha que legal. Tá, vamos vir pra cá, dar uma olhada. Nada aqui, nada aqui. Nada aqui pra olhar. Tem que tomar cuidado com os guardas aqui, galera. Vamos salvar o jogo? Salvar ele bem aqui, vai. Vai que dá merda, né? Ó, tem guarda ali, hein? Vermelho é guarda. O que, que tem pra cá? Tem nada aqui. Tá, eu passo pelo guarda? E aí? Vamos passar por ele. Vamos ver o que, que vai dar. Hey, you! You with the shield! Ih, ele quer saber do meu escudo, puta merda! É. Praise the Lord! Praise the Lord! Who the hell are you? Since when do Franciscans carry shields? Ih, mano! Ele quer saber por que eu tô com o escudo. Somos uma nova ordem de combatentes. We are establishing a new combatant order. I don't trust you an inch. You're coming with me. Oh, ferrou! Deu merda! Olá! Puta merda, galera. Tá, vamos lá. Tem que jogar o escudo fora, então, galera. Vamos dropar. Dropa o escudo, então. Salva aqui. Tá, e aí? Jogamos... Será que ele vai parar a gente de novo? Eu tô com a arma também, não tô só com o escudo. Hey, you, monk. Ah, meu Deus do céu.
Praise the Lord. Praise the... I don't know you. Why are you wandering around here all alone Opa. Like that? Opa! Tá, eu tô sozinho, eu vou... Eu tô... Não. Contemplando a providência. Eu vou me juntar aos meus amigos ali. I'm on my way to join the rest of my brethren. Oh, there they are. All right, then, run along. Ah, ele deixou eu ir. Don't stare so stupidly. Tá, beleza. O problema era o escudo, então, galera. O escudo era o problema. Vambora. O escudo era o problema, meus amigos. Ó, tem um monte de monge aqui, ó. Cico, não sei o que, coelho na terra, falando latim. Vamos salvar aqui. Vamos passar... Vamos aproveitar. Assassin's Creed, galera! Assassin's Creed, mano! Assassino Euclides! Mano, Assassin's Creed! Isso aqui é tão Assassin's Creed. Olha isso, mano! Isso é muito Assassin's Creed, galera. What the fuck? Lotar? É o Lotar, mano! O Lotar, o maluquinho lá, o Templário! Ih, ele me reconheceu! Ele me reconheceu! Fudeu, ele tá me seguindo! Ele tá me seguindo, galera! Mano! I'm in deep shit. Sure he recognized me. Mano, fudeu! Eu tô conseguindo entrar! I wonder, what's he up to? What's he up to? Ele me reconheceu! O Lotar me viu, ele sabe que eu tô aqui. Eu consegui entrar, mas ele tá me seguindo. Hey, you, monk. Ih, ele me reconheceu, fudeu. Ele sabe quem eu sou. Or should I say, Hussite? Hussite, ele sabe quem eu sou, mano. Not so loud. What are you doing snooping around here? Did they send you to spy? You're supposed to carry out some sort of sabotage, aren't you? A fat lot. I'm tracking this woman. What are you making up now? I promised to kill you if I ever met you again. You'd be shitting in your own nest, lad. You won't believe it, but... You're right. I don't believe you. Have you found your sister yet? Don't provoke me. Or do you know anything about her? I know the name of the woman who kidnapped her. Speak! Get me inside the castle, and you'll find out what you need. And maybe more. I could turn you in to the Duke, and you'd confess everything in the torture chamber, heretic. You could. But that bitch who kidnapped your sister stands right by the Duke's side. Yesterday she arrived at our camp at Patchcow. She was negotiating the ransom there, acting in the name of Duke John and the town of Monsterburg. Would you risk her wiggling her bottom in front of him and him not hearing you out? Why are you trying to get into the castle? You didn't believe me when I told you about the undead, the dark magic and the warlocks in front of the Red Mine. Then at least believe the fact that the bitch is seeking my death for no reason. I want to know why. I might even start believing these tales. Ele tá acreditando na gente, mano. Oh, getting a hunch too. I'm traveling from the commandery in Little Earls. Someone slaughtered everyone there and stole an ancient artifact from the crypt under the chapel. A powerful artifact. You look as though you've been hiding the Holy Grail there. The Holy Spear. Ô, louco. Go to hell with such cock and bull Agora, stories. O Rinek não acredita nele. How would the Knights Hospitaller get their hands on the Spear of Destiny? The commandery used to belong to the Templars. It must have been them who'd hidden it there. All I found was an empty hiding place, and the linen in which it had been wrapped. I have a friend here in Monsterburg who specializes in such things. He confirmed that my assumption must be right. Skeletons, warlocks, the Spear of Destiny, and the noble Lady Lilith of Devil's Mountain. What did you say the woman's name was? Lilith, like that demoness? True. That hasn't occurred to me. If only you saw the godless atrocities committed on her orders. I have, at home, at Reichenstein Castle. I give you my word that I will help you save your sister from her clutches if you help me get inside the castle and find out more about this Lilith. This cowl was enough for me to walk across the town, but I won't get in the palace with it. I'm as inconspicuous as a fox in a hen house. Fine. What's your plan? I'll think of something. Don't think for too long. In the meantime, I'll try to arrange an audience with the Duke, and then I'll wait for you by the chapel. Beleza, mano. Caramba! A gente tem que conseguir uma audiência com o Duke. Vamos dar uma olhada aqui. Fale com Lothar próximo da capela. Talk to Lothar by the chapel. O que é isso aqui? Madeira? Tábua. Vou pegar isso não. Tá, beleza. Então a gente entrou aqui. A gente descobriu que o Lothar... É... O Rinek descobriu, né? Porque nós...
nós não sabíamos disso, que o Hinek passou por... Que o Lothar tinha passado por tudo isso, que tinha morrido companheiro dele. Vamos pegar esse escudo aqui, a gente perdeu o nosso lá fora. Tem que ficar longe dos guardas, galera. Tem que passar longe dos guardas aqui, eu não vou dar mole, não. Então, até mesmo o Hinek, que é o personagem que a gente tá, duvidou do Lothar, mano. Ah, e aí? Chegamos aqui. O que tem aqui nesse lugar? Ovo, porco. Olha, carne de porco. O que a gente vai fazer com isso? Por que essa porta aqui tá... locked. Trancada, droga. E guarda lá em cima, não me vê, não. Pra onde é que foi o Lothar, mano? O Lothar foi lá pra dentro, galera. Largou aqui. He's locked. I won't get any further this way. Tá, a gente tem que olhar o que tá aberto e o que não tá. A gente tem que olhar o lugar aqui. Door is locked. Porta tá trancada. Tá tudo trancado aqui, mano. Door is locked. Tá, tá tudo trancado. Tem uma escada, não dá pra subir. A gente tem que dar um jeito. A gente tem que falar com... Eita porra, quantidade de cachorro. Pô, tem uma janela aberta aqui, né? Dá pra gente subir? Mas como é que eu vou enfrentar esses cachorros aqui, velho? Sai fora. Ah, carne de porco. Será que funciona, galera? Dá pra puxar arma? Não dá pra puxar arma aqui, mano. E se eu morrer? Ó, o Lothar parece que tá aqui no mapa aqui. Vamos falar com ele primeiro. Well, how did it go? Don't even remind me. The earliest the Duke can receive me is next week. I can't wait that long. My sister might be in danger. Time for a backup plan. And what's that? I don't know yet. Ok. Agora a gente tem que fazer um plano pra poder entrar, porque o Duke não vai... Locked. Descobri como que o Lothar pode me ajudar a entrar no lugar. Have you come up with anything yet? I'm working on it. I'm working on it. Deixa eu ver o jornal aqui, galera. Lothar voltou do castelo com mais notícias. O Duke só vai recebê-lo na próxima semana. Nossa missão, no entanto, não pode ser postergada. Então temos que conseguir a permissão nós mesmos. Ok. Tá, deu pra ver que lá no outro lado tinha uma janela, né? Se a gente conseguir subir pela janela, seria interessante. Eu acho, galera, que a gente tem que matar esses cachorros aqui, mano. Mas será que eu sozinho consigo matar esses cachorros aqui? Vamos salvar. Vamos lá. Será que se eu tacar a carne no chão, o cachorro vem comer, eu consigo matar eles? Será, mano? Vamos lá. Equipa. Abre. Solta no chão. Ô, cachorro, tá de sacanagem. Vem aqui, cachorro. Solta aqui. Olha lá. Soltei no chão. Eles foram comer! Câmera! Dá pra matar os cachorros, mano. Desculpa, cachorrinho. Desculpa. É pelo bem do vídeo. Mano! Mano, vou morrer! Ai, cachorro! Morri! Mano, eu morri pro cachorro! Olha isso, galera! Olha isso, velho! Não dá pra bater! Não dá pra andar! O cachorro me comeu! Caralho! Cacete! Mas a gente sabe que é pra matar o cachorro, beleza. A gente sabe que o cachorro come a carne, a gente sabe que o cachorro para de andar. Ok. Tá, ah, esse aqui parou pra comer. Vamos matar, vamos matar. Ei, caralho. Mano, eu vou cair no chão. Mano, ai, jogo. Toma. Toma, falta matar só mais um cachorro, galera. Desculpa, cachorrinho. Não queria não, velho. Eu não queria não.
Foi mal, cachorrada. Ah, mano, peço desculpa aí, cachorrada. Vou pegar o pão, o porco aqui. O que que é? Tá, aqui parece que tem alguma coisa pra fazer, galera. Tá, parece que dá pra subir por aqui. E os cachorros estão mortos, beleza. Com os dogs mortos, talvez uma escada subiria... Uma escada ajudaria, mas não dá pra pegar a escada, mano. Não dá pra pegar a escada. Vamos soltar essa carne que não vai usar mais, não, para os cachorros comerem. Eu acho que é uma corda, galera. Não é possível. Have you come up with anything yet? I'm working on it. Ele não fala pro Lothar. Ele não fala, Lothar, eu encontrei um lugar ali pra subir. Tá, vamos lá. Vamos... O que esse cara tá fazendo aqui, esse guarda aqui? Pô, tem uma corda ali, não tem, galera? Aquilo ali é uma corda, né? Será que eu consigo pegar essa corda? Será que eu consigo, galera? Será que não tem nenhuma corda escondida aqui, não? No estábulo? Eu acho que... Eu tô quase tendo certeza que é uma corda que a gente tem que usar. E se eu tocar aqui? Ah, mano. Ah, mano. Tá de palhaçada. Tu me viu. Praise the Lord. Who the hell are you? It was lying. I don't trust you an inch. You're Ah, mano, não deu, galera. Eu tenho que, de alguma maneira, conseguir tocar o sino e pegar aquela corda ali, acredito eu. Será que funciona se eu tocar e ficar parado? Vamos ver, galera. Hey, you. You with the shield. O cara me viu pela parede, mano. Yes? Who the hell? O cara me viu pela parede. I don't trust you. O cara me viu pela parede. O cara me viu pela parede, galera. Como assim, mano? Se o cara me viu pela parede, não tem como escapar depois que tu toca o sino. Deixa eu dropar aqui. Vamos vir aqui. I just stopped by the market tomorrow. Hey you, monk. Sim. Praise the Lord. Who the heck are you? Why the fuck do you have a weapon in your belt? Ele quer saber porque eu tenho uma arma. Ah, meu Deus do céu. I found it right there. I was right. Don't you take another Ele step. You're coming with me. Caramba, mano, eu tenho que achar... Hold. É uma corda, galera. Com certeza é a corda, porque tem guardas por todos os lugares próximos de corda, né? Então vamos lá, não é aqui. Esse cara não vai me deixar... É... Dá pra abrir essa porta aqui? Eu não sei se eu tentei abrir essa porta aqui. It's locked. I won't get any further this way. Cara, eu tenho que achar uma corda. Em algum lugar vai ter que ter uma corda pra gente pegar. Aqui não sei se dá. Será que a gente consegue matar esse cara? Acho que não é possível matar ele. Ah, eu posso tocar esse sino aqui, galera. Será que tem uma corda pra gente pegar? Ah! Olha lá, foi todo mundo pra lá. Foi todo mundo pra lá. Putz, mas esse cara não saiu daqui. Ah, tem uma corda aqui, galera. Tem uma corda aqui. Peguei uma corda. E aí, corda? E aí, corda? Vamos salvar, vamos salvar. Ihihi! Vamos lá, galera. Vamos invadir. Nossa, a quantidade de gente, mano. Tu toca o sino, vem todo mundo. Vem o ferreiro, vem a mulher, vem todo mundo junto. Eu pensei que o guarda fosse vir. Eita, porra. Hey, you. Ah, não. You with the shit. O cara me viu, galera. Sorry. Vamos voltar ao save que ele vai me atacar. Filha da puta, mano. Tá, então eu não preciso tocar o sino pra pegar a corda aí. Já meio que... Tá, vamos esconder até esse cara ir embora. Aí ele virou pra lá, o guarda. Ele foi pra lá. Ficou virado pra parede. E aí, maluco? E aí, guarda? E aí, guarda da esquina?
Ah, meu Deus. For the Duke. Quase que o cara me viu, mano. Tem que passar longe dos guardas, mano. Correndo aqui. Vambora, vambora, vambora. Parece que tá indo, galera. Parece que tá indo, galera. Parece que tá indo. Corre, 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 corre. E aí, Lothar? Have you come up with any? I'm working. Aí ele não fala nada. Deixa eu ver se eu... Acorda. Acorda, Lothar. Pass the rope to Lothar. Ah! Look, I got a rope. Suicide is a mortal sin in the eyes of the Lord. I'm not hanging myself. They will let you in, and I'll climb this rope, which you will tie in a window. And once we're inside, what then? We'll look around a bit, and if worse comes to worst, we'll admit ourselves for the audience with the Duke. Have you gone mad? They will execute us both. Do you want to save your sister? The merciful Duke will be merciful indeed if we come to him with such urgent matters like the life of a Silesian noblewoman, right? I don't know, but hopefully you are right. I'm going to go find an empty room. Ok. Ok, galera. Acredito que a janela que nós tenhamos que chegar... Mano, você tá indo aonde, Lothar? Deixa eu salvar o jogo antes que dê merda, galera. Onde é que ele tá indo? Eu já sei a janela. É a dos cachorros. É a dos dog, mano. Você tá indo aonde, Lothar? Ah, ele vai dar a volta, galera. Ele vai puxar a gente. Vambora, vambora, vambora. There, it worked. Get the rope. Ah, ele botou a corda, mano. Filho da puta. Well, begun is half done. Aê, conseguimos, mano. Conseguimos entrar no castelo, galera. Hurrah, finally. I had a bit of an issue with some dogs. All right, and now what? The Duke is being guarded by four guys, and they're definitely not letting us near him. Don't think I'll let you raise your hand against a Christian, Hussite. Don't worry, I'll leave my weapon by my waist. With me. Tá bom. Acha a câmara do Duke. Eu não posso... Eu não posso brigar contra os cristãos. O cara não quer que eu brigue. Vamos olhar aqui. O que, que tem aqui? O... Meu amigo não quer que eu brigue com os cristãos. Ah, esse é um livro falando de bruxas, ó. Quem quiser ler, pausa o vídeo. Blá, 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 blá. Whisky sachê. Dropa. Tá, não tem nada aqui, não. Poção verde, poção vermelha. Então, galera, eu fui antes, né? Eu matei os cachorros antes do momento que era pra ter matado os cachorros. Eu devia ter corda no inventário. Aí eu mostraria a corda pra ele, ele ia me falar que era pra usar a corda. Tem dinheiro aqui, mano. Beautiful. Ah, uma moeda. Grosse paranguenses. Vambora. Vamos abrir aqui. Tem um ponto vermelho de inimigo. Tá em cima, beleza. Tá, o Duque. Pera, tem gente aqui. Ai, fudeu! I heard something. Ah, meu this Deus do céu. This is not the way. Hold! What are you doing? Hey, you! Stop. Ah, meu Deus do céu. Viram a gente. Oh. Viram a gente, cara. Ah, não. Eles não vão atacar o cara, não? É pra gente correr, galera? Acho que é pra gente correr, mano. Não tô atacando... Eles não estão atacando o meu amigo. Então vamos correr. A câmara do Duque é pra cá, ué. Não, aqui é uma dispensa. Eu vou morrer. Eu consigo passar? Ah, mano. Eu fiquei preso na dispensa, galera. Ah, eu vou morrer. Tá bom, é mais uma missão em stealth. Não acaba as missões em stealth desse jogo, né? É stealth infinito aqui. Tá. Finally. Tá bom, pula diálogo, pula, pula, pula diálogo.
Vamos pegar o dinheirinho aqui. Let's see. Vamos pegar os negócios aqui dentro que a gente tinha pego, poção e o caralho. Tem como ler alguma coisa aqui? Ah, esse é o livro da cidade. Agora vambora. Sai. Sai da frente, maluco. Tá, basicamente a gente precisa passar sem ser visto, como sempre, né? Porque o nosso amigo Lothar não quer que a gente caia na porrada com ninguém. Pra cima não é, que a gente tenta subir e o jogo não deixa. Talvez seja pra baixo. Definitely not this way. Definitely not this way. Pra baixo não é. Awesome. Ah, meu Deus, tem um guarda aqui que ouviu. Eu vou vir pra cá, mano. Ele abriu a porta, talvez ele tenha me visto. Ele vai entrar. Ele vai entrar. Não, não vai entrar. Vai entrar ou não vai entrar? Vai entrar ou não vai entrar? Vai entrar ou não vai entrar? Não vai entrar. Filho da mãe. Vai ou não vai? Vai, maluco. Ele vai descer? Pra onde é que ele vai? Pra onde é que ele vai? Vai descer. Vambora, galera. Vambora. Door is locked. Tá fechada. Tá, eu poderia tocar o sino pra atrair os caras e correr depois, né? Oh, shit. O que esse cara tá fazendo aqui, mano? A câmara do Duke é bem ali do lado, ó. What was that? Ah, o cara me viu, mano. Ah, mano, o cara me viu. Não, não viu, não. Se ele tivesse me visto. Caramba, que susto, galera. O que tem aqui dentro? Cara, o cara deu a volta, mano. Que louco. Oh, quase que ele me viu. Was anyone there? Não. Make a move and you're dead. Tá bom, vamos correr. Vamos correr pra câmera do Duke. Duke! Não dá, mano. Ah, não dá. Não dá pra correr pra câmera do Duke, é impossível. Locked. Tá, vambora. Morre, vai, me mata, filha da puta. Vai, me mata, não tô nem aí. Mata. Beleza, então vamos fazer o seguinte. Eu já sei pra onde tem que ir e o pattern dos caras. Um vai entrar na sala, eles dão a volta. A gente tem que tomar cuidado pra não ser visto aqui. Aqui a gente já pegou o que tinha que pegar, vambora. Aqui tem um cara que vai dar a volta. Será que ele vai entrar? Vamos esperar. Ou ele vai passar direto? Ele entrou. O que eu não tô conseguindo ver? Aí. Eu acho que ele vai voltar, né? Esse aqui é o que sempre volta. Maravilha, vambora. Tem que usar save scan, galera, aqui. Pra zerar esse jogo aqui. Esse jogo é difícil, meu irmão. Tá, aqui dentro a gente entra aqui. Tem um cara indo pra aquele lado ali. Tá, ele vai pra onde? Eu vou ficar atrás da mesa aqui, não tenho certeza. Ai. Mano, que filho da puta. Filha da puta esse cara. Vamos vir pra cá. Ó, tem um lugar aqui fora, hein? O que tem aqui? Definitely not this way. Ih, não é aqui não. Tá, eu posso tocar o sino aqui e dar a volta, mas aí os caras vão me ver. Não, ô maluco! Ô maluco! Ah, meu Deus do céu. O cara foi na frente.
Acho que eu tenho que tocar o sino lá atrás. É, lá atrás tem que tocar o sino. Toca o sino lá atrás e entra aqui. Corre rápido. Esperar todo mundo e ver o sino e corre pra cá. Então, vamos tentar, galera. Não! Acho que me viram. Halt! Ah, meu Deus do céu. Alarm! Ah, fiz tudo errado, mano. Fiz tudo errado. Eu fiz tudo errado. Não! Fiz tudo errado, não! Não! Não dá pra sacar a arma e lutar, mano. O jogo não deixa. O jogo não deixa a gente matar os soldados, que eles são inocentes, coitados. Eles não sabem que tem um demônio atrás do rei deles. Tá, lembrando que esse cara vai vir pra cá de novo. Eu vou estar salvando ali na frente. Chega de morrer à toa. Vamos tentar tocar o alarme do outro lado, ao invés de tocar esse alarme do corredor, porque esse do corredor não tem como a gente fugir. Beleza, vamos salvar aqui. E aqui dentro aqui? O que que tem aqui, galera? Olha, tá cheio de poção aqui, ó. Licor. A cama. Ah, tem dinheiro aqui, mano. Eu vou é salvar aqui. Sai fora. Tá, e como que eu faço pra passar daqui? Não, maluco. Não me deixa, não. Ele tá indo embora ali, ó. Tá, e se a gente tocar o alarme aqui e entrar ali rapidinho? Será que rola? Será que rola? Oh, ah, meu Deus do céu. O cara me viu, velho. Cara, como que... Assim, galera, não tô... Vamos lá. Vamos voltar o save aqui, que esse jogo é zoado. Esse jogo só se joga assim, mano, com save scan. E se a gente tocar o alarme e foda-se, fica parado aqui, o que acontece? Hold! Make a move and you're dead. Tá, obviamente a gente morre. É óbvio que a gente morre se fizer isso. Não tem como entrar. Não tem como entrar, o jogo não deixa você entrar. Beleza, me mataram. Vamos voltar aqui, galera. Quero saber como que a gente vai tocar esse alarme e conseguir entrar aqui. Isso não faz sentido. Será que ele consegue ir rápido? Não. O cara chegou aqui, mano. O cara vai abrir aqui, ó. O cara abriu aqui. Ou deu? Deu ou não deu? Como é que a gente vai passar com esses caras procurando a gente? Tem um cara parado ali na frente do Lothar, mano. O Lothar é como se não existisse. Ele foi embora, o Lothar. Que idiota. Vamos ter que tocar o alarme e correr. Eu não entendi, mano. Os caras correram tudo pra um lado só e nada aconteceu. Será que a gente vai ter que tocar o alarme de lá de cima, galera? O Lothar ficou ali na porta. Como se ele tivesse, sei lá. Fechar essa porta aqui.
Dá pra entrar aqui? It's locked. I won't get any further this way. Parece que tem um cara bem ali me esperando. Ah, mano, não deu, cara. E se eu tentasse correr dos caras e me esconder? Tipo, tocar o alarme, ficar correndo, até chegar o momento de eu passar e entrar lá no lugar. Ei, maluco, faz barulho aí. Vai. Fiquei preso, o que que aconteceu? Não, pela parede. Fui morto pela parede, cara. Os caras me cheiram de porrada pela parede. Ah, não sei se faz sentido, mano. Essa parte aqui não tá batendo com a lógica do jogo. Tipo, e aí? Eu toco o alarme e corro? Não entendi. What are you doing here? Aqui. Aqui, não adianta, galera. Não adianta. Não adiantou. O cara veio atrás de mim. Não adiantou nada. Será que consigo? Será que consigo? Vai, filha da puta, abre! Abre a porta, mano! Ah! Não! Essa vassoura aqui? Mano, não dá, galera. Vou voltar o save aqui. Vamos tentar mais uma vez. Nossa, cara. Mas como que a gente vai fazer pra passar por aqui? Sem ser visto, cara. É muito errado. Obrigado. Ah, o cara ouviu a porta fechar. Que isso, cara? O cara ouviu. Eu fechei a porta, o cara ouviu, cara. Isso não faz sentido. Vambora. Eu fechei a porta, cara. I heard something. Que porra é essa, velho? Nem barulho faz o negócio. Ah, cara. Não, cara. Oh. Não, você não era pra estar aqui. Você era pra estar lá embaixo. Ah, vamos voltar. Será que eu tenho que tocar o alarme e entrar aqui dentro? Aí é outra merda, tá ligado? Ó, o cara tá bem ali. Vamos esperar ele ir embora. Daí a gente toca o alarme. Eu acho que é o que dá pra fazer. Vamos tocar o alarme e vem pra cá. Vai pra onde? Ele foi pro outro lado. Ele foi pro outro lado, beleza. Ao invés de entrar na porta, ele veio pra cá. Vai pra onde, esse desgraçado? Ah, ele tá aqui, mano. Ele tá aqui. Nossa senhora, quase que me viram. Ai. Consegui. Não, não consegui. Não, não consegui. Hey, you. Ah, cara, não. Pera, eles vão pra onde? Eles foram tocar o alarme, velho. A IA do jogo é burra. Ah, galera, já sei o que que é. Eu já sei o que que é. Eu já sei o que que é. Open large door. É pra barricar a porta, mano. Será que é pra barricar a porta com a vassoura? Será que é pra barricar a porta com essa vassoura aqui? Tipo, atrai todo mundo pra longe, aí fecha a porta com a vassoura. Não, não, não dá. Não dá, mano. Ah, que merda, velho. Não é possível.
Encrypted. Não, não dá. Door is locked. Pareceu uma merda aqui pra mim quando eu cliquei, mas não é isso. Oh no, you won't. You'll pay for this. Mano, ai, os controles do jogo não ajudam também, cara. A gente tenta andar, a gente tenta virar, o boneco vira torto. Aqui. Ah, block the... Consegui! Mano! Conseguimos, cara! Nothing's happened to anyone. We're just gonna talk to the Duke. No doubt you'll be able to explain it to him somehow. God be with me. Era pra fechar a porta ali, cara. Meu Deus do céu, galera. Ficamos um tempão aqui. Vambora. Culpa de vocês. Eu fico tentando trazer conteúdo pro jogo, eu perco sanidade mental e acabo não pensando direito. Eita porra! This is going to be difficult to explain. Oh fuck, galera! Fucking hell, what are you doing in here? Don't worry, my Duke. Hinek and Lothar. What a surprise. É a Lilith. It's not often that the mouse crawls into the cat's lair willingly. You might have come at an inconvenient time, but one must seize the opportunity. That's the Lilith woman? The tale is news to me too. Where is my sister, demon? Speak! Oh, poor Anna. She is safe under my protection. Don't worry, Lothar. Once she served her purpose, her soul will join yours in eternity. I may have underestimated you, but now we'll get done with it once and for all. Defeat Lilith! Tem que lutar com a mulher, velho! Eu caí no chão! Filha da mãe! Que isso, cara? Ela tá dançando! Ela é de escola de samba, ela! Cadê meu escudo, filha da puta? Piranha! O Lothar vai morrer, mano! Mano, não dá pra acertar a mulher, galera! Tu não acerta a mulher, ela fica teleportando! Meu Deus do céu! Esse jogo me intriga, cara! Filha da puta! Tomou! Vai, teleporta, vagabunda! Toma! Caí no chão! Bate nela, Lothar! Me vinga! Deixa eu pegar o escudo que eu não quero morrer! Ah, filha da puta, tu vai morrer! Oh, come on. Mano! Derrubei o negócio. Não! Tomou! Toma! Foi derrotada! Acredito. Eita porra! Damned whore! I knew it! What the devil can't do, he's gonna send a woman to. Where's the Duke? O Duke, mano! Duke, cadê você, Duke? Leave me alone! Leave me alone! Beasts from hell! Demons! Calm down, Duke. She's gone. Gone? How? We chased her away. She flew out the window. Oh, I see. God himself must have sent you to pull me out of those hellish claws. Not so fast, Duke. You owe us some answers. And who the hell might you be? Only the Duke decides what he owes and to whom. Please excuse him, Your Grace. He is merely a simple man without the required manners. But I have... Silence!
I've come to you with an urgent matter. I truly beg your forgiveness for having put you in an embarrassing situation. I hope that what we did to fend off the demon in your bed shall serve as an apology. So be it, then. My thanks to you. My thanks to... Lothar von Reichenstein. When I joined the Order, I asked for your permission to transfer all of the family possessions to my sister. Ah, of course, Lothar von Reichenstein. I'm glad we meet again, even if under such somewhat unfortunate circumstances. The unfortunate circumstances are also the reason for my ill-timed visit. My sister Anna has been kidnapped. Kidnapped? Goodness, who's behind it? That woman, Demon. It seems that she's behind it. All the leads point here, to Monsterberg. Oh, what a misfortune. What did I get myself entangled in? Tell me, how might I be able to help you? How did you come to know her? How did she manage to get all the way into your bed? I had no idea what she was. We don't doubt that. Most gracious Duke, please, tell us, where did you get to meet her? What do you know about her? Anything that could possibly help us find my sister? I shall tell you everything I know, of course, but it's not going to be much. A certain priest from Nisa introduced us. Joachim I can't recall. Weinhardt? Yes, yes, that's him. You know him? I've had the honor. I had some dealings in Nisa and wanted to go to Mass in the Church of the Assumption of Virgin Mary. Their Sunday sermons are famous. She was standing on the steps in front of the church, speaking to the priest. Joachim Weinhardt, as you say. She dropped her handkerchief. Well, fuck me running. The oldest trick... Cut it out. I've got nothing to cut his slimy tongue out with. Could I just beat him to silence instead? By all the saints, be quiet! I picked it up. The priest, of course, recognized me, and he introduced Lady Lilith to me. We had a lot in common. She has nice tits, and you wanted to get your hands on them. Is this a friend of yours? No, Your Grace. He's not. Please continue. What did she tell you about herself? She claimed that she came from Burgundy, and that she was traveling through Silesia to learn more about the local customs. Her husband had had some business dealings here. She had been recently widowed, poor lady. And certainly not for the first time. Your Grace, can you think of where that monster that deceived you so bad could be hiding? I have no idea. Well, knock me down with a feather. She negotiated in your name with our side. The Hussites. What are you saying? I know nothing of that. It's as though I've been spellbound since encountering her in Nisa. Everything is like in a haze. Caramba, ele também foi controlado por ela. Why did God punish me like this? Calm down, Your Grace. We are not accusing you of anything. Well, I'm not so sure about that. What about that Feynard? Where is he now? Weinhardt, I saved him when Nisa fell. He could have fled anywhere. In front of the Nisa church, he said that he'd often go to contemplate to the monastery in Brieg. That's where he met Lilith. Apparently, she brought some rare relic to the monastery as a gift. I'll send Feynard to hell if it comes to light that he's had hand in this as well. Lord Reichenstein, humility, fasting, and penance would do your companion a lot of good. Says the guy who fucked the demoness. I'll have you flogged! Please forgive him, Your Grace. He is a man of weak intellect. He is temporarily accompanying me, but will soon be heading back to his brethren and shall never bother you again. Don't make promises you can't keep. Cut it out! I'd really like to cut something, believe me. Be gone now, I have to go to the chapel. To pray and confess. Ok. Agora o Duque vai pra capela confessar. Have you heard of what happened in Little Earls? A terrible tragedy. I will be praying for your brethren. I'm sure the Hussite heretics will burn in hell for what they did. I was starting to worry that no one would utter this sentence. Beneath the monastery, they hid... Cut it out. Don't interrupt me. Cut it out indeed, young man. We need to cut this she-demon into little pieces. Now say a nice goodbye to his grace. Guards! Catch them! Cut out their tongues and then hang them right away! Caramba! I'm a noble! Alarm! Alarm! Would you rather be beheaded, you idiot? Ele enganou What's a gente! Alarm! Alarm! His grace is involved in all of this, you smart ass! Eu fiquei preso! We're getting out of here, quick! O rei enganou a gente, o Duque! Ele sabia de tudo! Caramba, mano! Por isso que o Hinek não deixou o Lothar terminar de falar. Porque senão o Lothar ia falar do... Hinek! Horses, hurry!
ia falar dos planos, ia falar que encontrou a lança divina e o caralho. O rei ia ficar sabendo, o Duque ia ficar sabendo, mano. Hey, you! Blaze out of this town like a bolt of lightning before they can close the gates. What are you doing here? Don't let them knock you off the horse. Hold. Caralho, tem que correr, galera. Vambora, vambora. Galera, que vídeo foda, mano. Eu passando o perrengue fudido, mas teve sexo. Valeu a pena. Quem estiver assistindo o vídeo aí, mano, compartilha o máximo possível pra eu poder levar um strike. Não! Is anyone there? Leave me! Alarm! Alarm! Hey. Beleza, a gente tem que correr antes dos portões fecharem. Hey, you! Make a move and you're dead. Vai. Conseguimos fugir da cidade. Caramba, mano! Caramba, mano! Caramba! To the Other Side, capítulo 8. Caramba, mano! Fugimos, 3 dias depois. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. Esse foi mais um episódio de Shadows Over Silesia. Teve fuki-fuki no final ali, não é minha culpa. YouTube, what pelo amor de Deus, não me censura. Foi mal aí. That sounds familiar. Well, you're the first one to have ever told me this. I thought you came from a respected family. My grandfather was a bastard of bastards. So much for the respected family, Henik. There's plenty of those around. Don't sweat over it, hero of Nysa. You're pulling my leg. You can draw your steel then. Reichenstein? Where can I have heard that? Well, you can't shut people's mouths. Such words from a man of faith. I've had a bad influence on you. You'll start calling me brother in a bit. So spit it out. Which family's stray seed are you, and why do people gossip about you? I'm from the Opava branch of the Premislid dynasty. Oh, bloody hell, maybe I should leap off the horse and kneel down, my lord. I'm not going to tell you anything more. Fuck my ass. I saved your backside from that hellish bitch. You almost stood up to your own people for me, but you immediately make a fuss about everything like a virgin. Well, I do take it seriously. Someone like you, honest, capable, and clever, could easily stand in front of the Apavians, not hide away in the forests at Reichenstein. What happened? Grandfather was indeed one of the respected men among the Apavians, but he had buried 2 wives and had no descendants. He was about to witness his 50th spring when he met a young beauty in the Opavian Lower Castle on the day of the harvest supper. They'd warned him of her, saying she was a witch, but alas. The old man dusted off his horns and a disaster was laid, right. Or rather, my father. But you're right, he fell in love. When she conceived, he admitted her for a wife. I assume it didn't take place after a church announcement. Right, as though you knew the story. At last, he had to flee Opava and buy off Reichenstein from some bandits in the greatest secrecy. And then something got fucked up. It's usually like that in every fairy tale. It took 2 decades. Grandfather passed away, and father got married himself. This time including the proper announcements, and in a church. My elder brother was born. Even for him alone, father began to strive to get back among the hereditary nobility. The possessions left after my grandfather were grand indeed. He handed out a couple bribes here and there, in order to be given the opportunity, as well as to demonstrate his skills. And the greatest hindrance to his ambition was his own mother. I'm sure I'm not wrong on that. The pox sprang up in the lower castle, and father accused her of either having summoned it directly, or of this being God's punishment for her unsanctified marriage with my grandfather. When even his wife and little son were struck with the disease, the old woman promised she would heal them both. But father ordered, in his anger, to have her shackled and build a stake for her. What was next, no one knows. Perhaps the old woman bewitched everyone. She vanished, as though she had never set foot in the hall. And along with her, father's firstborn son also went missing, who had just turned 3. They've never been found.
Father's first wife died from the pox, and Father had to give up on his plans of returning to Opava. Nothing spreads as fast as human gossip. Years passed. Father got married again, and from this marriage came Anna and me. However, both of us are still marked with the burden of what had happened. I joined the Order in rebellion against the father who'd never ceased to think back on my elder stepbrother. The family possessions were left to my sister in their entirety, and I long for their sheer size to hopefully overpower the murmurs of witch blood, and for her to soon enter a good marriage. So, now you know everything about the House of Reichenstein. Thank you for your honesty. But fret not over the past. As for me, I grew up at the court of Jobst of Luxembourg himself. Only my grandmother took care of me. She was his court healer, and it was her duty to ensure no one would attempt to cast him out of this world with poison. There is no doubt she was also a witch. I never knew my parents, but grandmother once let it slip that I was connected to Jobst by the same blood. That of mine was boiling and steaming, though. I yearned to become one of his blades. Jobst, that would have been a heck of a king for Bohemia. Well, screw Bohemia, Jobst was king of the Romans, and then I'm stuck with you. Fuck the past. May devil seize the ancestors, Lothar. Don't you speak blasphemy.